Alê Legeri, o rei do cannoli. Você está vendendo cannolis aonde mesmo, Alê? No Bixiga, na Praça do Orioli. Bixiga. Então, gente, vamos lá comer cannolis dele. Quem ficou com desejo de comer cannoli no programa. E aqui a gente vai te ensinar a fazer o famoso cannoli do Alê. Algumas dicas iniciais. Olha, a massa tem que ser muito bem sovada, né, para deixar ela lisa, deixar entrar com todos os elementos, deixar ela lisa e homogênea. E é isso, meter a mão na massa, fazer um pouquinho de força, não muito. Ó, o Alê, ele me falou um segredo, ele trouxe esses tubos lindos, italianos, blá blá blá, mas o que ele usa de verdade, cadê? Cadê ele? É o tubinho. Tubinho nacional, que tá feinho, que realmente, ó, tá todo marcado da pinça que ele tira da fritura. Então, gente, realmente, tá? Eu canso de falar. Pra mim, cozinha toda perfeita é de quem não cozinha. É verdade. Né? Porque quem cozinha tem utensílio usado. O que a gente pode fazer, não é verdade? Primeiro a gente pega o quê? Vamos jogar os secos, né? As farinhas. Peneira ou não precisa peneirar? Não, não precisa. Não precisa. É o que eu falo pra todo mundo. Uhum. Ai, não gosto de canela. Você pode tirar. Não põe a canela. Essa receita, ela pode ir pra vários caminhos. Você quer também diminuir a quantidade de açúcar? Você pode. Tudo e faz um buraquinho no meio. O que nós vamos fazer? Um ovo e o outro, a gema, a clara, nós vamos guardar para pincelar. Olha que legal. Aqui ele é colado. Então a clara serve para colar o cannoli. É basicamente a cola. O Alê optou por fazer os cannolis hoje em dia com a manteiga por ter muitos clientes vegetarianos. Exato, certo? O pessoal não come a banha. Porém, a receita tradicional é com banha. A gente vai fazer com banha aqui. Lembrando uma coisa, a banha é uma gordura animal. Toda gordura em excesso faz mal. Sim. Porém, usando de uma forma equilibrada, hoje tem vários estudos, não sou eu que digo, que falam que as gorduras animais são melhores do que as gorduras vegetais. Exato. Bom, o cannoli é um doce italiano, siciliano, do sul da Itália, da ilha, que se expandiu para o mundo com a imigração italiana. E nós aqui, como somos a maior imigração italiana do mundo, mais do que os Estados Unidos, a Argentina, etc., nós temos o cannoli também. E aqui no Brasil você encontra, talvez, os melhores cannolis do mundo. Ô, Alê, só uma coisa. Se eu não tivesse vinho licoroso, bababá, mas eu tenho cachaça em casa, eu posso fazer só com cachaça? Pode fazer só com cachaça. A questão é que a cachaça vai dar as bolhas e vai sumir um pouquinho do aroma do vinho, mas isso não vai modificar. É o princípio da massa do pastel, não é? É o princípio. Quanto que eu coloco? Pode pôr tudo. Esse é o ponto dela da gente abrir ela, tá vendo? Deixa ela descansar um pouquinho. No programa eles não tinham esse tempo de descansar e até ficaram bons os cannolis. Ficaram ótimos, viu? O pessoal fez bem. Se ela descansasse, ele ficaria melhor. Ficaria melhor. Isso. Vamos agora deixar ela descansar uma meia horinha e já já a gente vai abrir para formar os nossos lindos cannolis. Pronto. Caso você em casa não tenha um cortador, pode fazer com um copo. Se você for pensar, quem começou a fazer cannoli não tinha esse tubo, não tinha cortador, não tinha nada, né? Ele desenvolveu essas coisas para facilitar a vida. E é isso. Né? Alê, fala essa dica de fritura, porque realmente é muito valiosa. Bom, veja bem, você fritou e jogou num papel toalha, o papel vai encharcar e a tua fritura vai estar em cima, vai continuar naquele encharcado todo. Isso aqui. Peneira. Qualquer fritura. Que interessante, hein, gente? Eu também não sabia. Fogaça. Como a gente sabe, a gente que é macaco velho de cozinha, a gente sabe que o óleo está bom sem termômetro, né, Alê? Então o que a gente faz? A gente pega um pedacinho de massa e joga no óleo. Pode jogar até no óleo não tão quente, porque a hora que ela começar a subir e borbulhar, o óleo tá na hora de você colocar, certo? Ah, entendi. A hora que você vai tirar o tubo no meio do processo. Vou tirar o tubo no meio do processo. Agora, Alê, como é que é? Vamos triturar, processar a ricota, o açúcar e a essência de baunilha. Aqui a gente processou um pouco o nosso pistache, que também, gente, pistache é um ingrediente caro, a gente sabe. Caso você não tenha acesso ou não consiga achar ou acha muito caro porque não cabe no bolso, você faz com uma noz, com uma amêndoa, com um amendoim. Xerém de castanha de caju. Exatamente. As frutas cristalizadas a gente também deu uma processada para misturar melhor no recheio. Quem não quiser com ricota, ah, não quero ricota. Olha, tem diversas vertentes. Você pode um bom doce de leite, um creme de avelã, que é muito tradicional também, faz um bom creme de confeiteiro, um pouquinho mais espesso, um pouco mais de amido no creme de confeiteiro. Uhum. Vai ficar delicioso. Gente, esses são os nossos cannolis. Alê, eu quero te agradecer muito, porque assim, um privilégio a gente poder ter uma pessoa como você. Muito obrigado. Que traz receita de família, que foi teu avô que ensinou, meu teu pai Giovanni, que ensinou pra você. E de repente você tá aqui dividindo com a gente, compartilhando todo o seu conhecimento com a gente. Muito obrigada. Muito obrigado você. Muito obrigado de coração. Fala aí, aonde você vende, aonde você fica? Olha, nós vendemos nas ruas de São Paulo hoje, já há alguns anos. Ficamos já dentro de uma casa italiana. Hoje nós ficamos já há 4 anos no Bixiga, todos os domingos. E o mais importante é que vocês consigam fazer em casa e levar essa tradição e comer. Sem dúvida. E lembrar dos bons momentos da infância e oferecer isso para a família de vocês. Exatamente. Alê Legeri, esse é o nosso rei do cannoli. Curtam, compartilhem, comentem, se inscrevam no canal. Bom apetito! Forza Napoli! É isso aí. Valeu, Alê.